Em toda a escritura sagrada é revelado que tudo se trata do plano de Deus. Propósito é descrito na Bíblia como viver conforme os planos de Deus, pois a partir do momento que você sai do centro da vontade de Deus, a vida toma um caminho tortuoso que traz peso e condenação. Nós somos meros humanos e nós só existimos porque o Senhor assim deseja. É fundamental que a gente entenda isso para encontrar o nosso caminho. Compreender que fomos criados para servir o reino do Pai e sermos vasos de bênção é essencial para vivermos o que é propósito segundo a Bíblia. Quando estamos caminhando nos planos que Deus tem para nós, Ele trabalha em nossas vidas, nos dando clareza de pensamentos e de como devemos agir. O Senhor é soberano e Ele deseja nos mostrar os propósitos dEle. Eu conheço muitas pessoas frustradas por não conhecerem seus propósitos, mas tudo que a gente precisa fazer é perguntar para Deus o que Ele quer que façamos e Ele nos mostrará. O maior propósito de um cristão é servir a Deus, não importa a função ou a área, Deus quer nos usar na obra dEle. Se você ainda não descobriu a sua área, peço para que Ele te mostre. Nosso nível de satisfação reflete o quão perto estamos dos propósitos do Senhor para nós.